no último episódio reparámos que o Ochsner afinal vai ser titular, então vou roubar um jogador ao Sporting. Presneda vem para o Benfica, é verdade. Vou roubá-lo, vai ser o suplente do Bá. O que é que me vão fazer? Também não contam com ele. O titular é os gajos. Até porque já deu para ver que nesta carreira o Benfica e o Porto e o Sporting estão a fazer muitos negócios entre si. Se não sabe o que é que aconteceu, vejam no episódio anterior, mas está a haver muitas negociações entre estes clubes. E isto quer dizer que nós passámos a ter as laterais completamente renovadas, porque já temos suplentes para os dois lados e que fazem a mesma posição. Não estão adaptados lá. Custou 14 milhões de euros praticamente. Não sei se vocês sabem também. E não sei se vocês sabem também, a cláusula do Florentino foi paga. Por isso estávamos jeito de vir aqui buscar um médio centro. Temos o João Neves, Cocosu e Ochsner. Estava mais jeito, temos mais um médio. Acho que vamos buscar o Rodrigo Salazar. É verdade. Jogador do Sporting Clube Braga. Eu acho que ele podia estar num patamar um bocadinho acima. Vamos buscá-lo. Ele ainda comete alguns erros também, mas marcou aquele golaço ao Benfica, por isso vale a pena. Ele que custou cerca de 15 milhões de euros. E vamos fechar assim a nossa janela de transferências. Nós vimos de três vitórias consecutivas e ainda não vai haver Liga Europa. Vamos jogar contra a Casa Pia Vitória Sport Clube e também Porto Moinhense. Oh, é o que eu disse, Morato recebeu proposta do Porto. Está a haver muitas negociações, está muito amigável isto. Morato não vai lá nenhum. O Porto Moinhense que tem. Pá, não tem ninguém de jeito. Se formos ver bem, não tem ninguém de jeito. E o Filipe Relvas, não é mau. Mas ganhámos ao Boa Vista e ao Braga, não estou a pensar perder contra estes. E se viram o episódio passado, temos aqui Hollaider, temos Sheldrup, temos Prestiani, temos Terzic. Pá, está mais completo. E o David Neres já voltou a mostrar um bom futebol. Ele hoje não vai para o banco como está cansado, mas ele conta. Conta seriamente nesta equipa. Ochsner já é titular no meio-campo com o Cocosu. E o resto da equipa é praticamente normal. Também não dá para ir o Musa porque está cansado. Os que estão de fora estão quase todos cansados. E há uma grande possibilidade de haver estreias tanto de Salazar como de Presneda, depende de como tiver a ser o jogo. Vamos lá ganhar ao Porto Moinense. Mas não estou mesmo a ver a perder nem empatar contra eles, sinceramente. Com a motivação que esta equipa está, ainda por cima podemos rodar os jogadores. Continuamos com muita qualidade e ainda melhor, porque criamos competitividade dentro da equipa. Sheldrup, grande passe para Artur Cabral e depois. Sheldrup e Artur Cabral têm de mostrar que são melhores. O Musa e o Tiago Gouveia, como são os titulares. E assim, vamos criar uma grande competitividade dentro da equipa. E deu para ver, chegámos à janela, mudou completamente o nosso futebol e já ninguém nos para. Montámos a equipa que queríamos. Não estamos a jogar com a equipa que não foi escolhida por nós. Artur Cabral, oh, Tafa, Tafa, isto vai sair daqui, ganda goleada, ganda porcaria de remate. Imagem bate o canto, para a cabeça de Tomás Araújo. Fica no Sheldrup. Sheldrup. Mete aqui no Bá. Bá, tem espaço. Copiou o pé. Que golaço. Duas assistências de Sheldrup. Que craque. Que é Sheldrup. Mas também este golaço de Bá copiou o pé. Do outro mundo. Rafa Dona. Mete aqui no Jurasek. Jurasek. Ah, mau cruzamento. Fica no Sheldrup. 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 Ai, ai, ai. Que jogaço está a fazer Sheldrup, ainda bem que eu fui buscar. Volta do empréstimo. Essencial neste futebol desta equipa. Que remate e que defesa espetacular. Imagem bate o canto. Artur Cabral. Ah. E lá vai Rafa Dona. Rafa Dona, a fazer das suas. Ah, Filipe Relvas faz a falta. Ah, Ochsner, fica com a bola, Rafa Dona. Mete no de imagem e já está mais um. E grande defesa. Imagem bate o canto para Tomás Araújo. Que golaço. Vamos, 3-0. 30 minutos e se calhar saem daqui 10. 10 golinhos. Ah, isto foi autogolo. Como assim? Era para o Tomás Araújo ainda por cima. Mas eles estão mesmo a jogar mal. Sheldrup. Isto é provavelmente o jogo mais fácil que eu estou a ter esta temporada. Sheldrup. Cuidado. Carlinhos. Luan Campos. Jurasek muito bem. Está-se à frente da bola. Carlinhos ainda tem. Tony Silva não consegue tirar? Isso. Agora o objetivo é clean sheet. A vitória já está no bolso, claramente. Artur Cabral. Ui, Alexandre Bá, mau passe. Vamos. Ah. Aí, ó, Bá, para que é que inventaste? Íamos sair daqui com 3 secos. Muito mau passe de Bá. Mesmo para o avançado. Do Portimonense. Sem esquecer que temos que ir buscar o Gonçalo Guedes, porque, pelos vistos, o Wolverhampton já o levou embora.
Eu esqueci-me disso, não sei se temos dinheiro para ele. Mas eu acho que ele é essencial, até porque vendemos o Tencent. Caldrup. Caldrup. Nada. Calma. Mete no Coxsu. Ah, fogo, o Rafa estragou aqui um bocado. Coxsu mesmo assim tem espaço de contrato, pesa. Bora lá. Sheldrup. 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 Que jogasse que ele está a fazer? Claramente inventou demasiado. Que futebol que o Benfica está a apresentar aqui hoje? Porto Menense não tem a mínima hipótese. Ah, mas vamos ter que fazer substituições para fazer as estreias tanto de Salazar como de Fresneda. Para além deles, vão entrar também Prestiani e Rollizer. Prestiani para Fresneda, Auschners. Mete aqui, Rollizer, Rollizer. Ah, não é mesmo um Di Maria ainda. Bora, Fresneda. Vamos. Vai passar por todas as contratações este lance ou não? Prestiani, Fresneda. Vamos. É para tocarem todos na bola, Auschners. Aqui no Salazar. Que vai meter ali no Rollizer. Rollizer. Oh. Aí, não era para aqui. Mas Sheldrup mete-a lá dentro. Aí, grande defesa. Pontapé de canto para o Benfica. Arthur Cabral. Vamos, Tomás Araújo. Não foi desta. E ganhámos 3-1 ao Porto Menense. Que vitória espetacular. Três vitórias seguidas, só para se ver. Nós estamos com 85 milhões, também é muito por causa do Florentino, por isso claramente temos dinheiro para o Guedes. Essa é que vai ser a nossa última contratação. Eles vieram-no buscar, mas não era por falta de minutos. Era porque ele estava a chegar demasiado bem para um jogador emprestado. Queriam contar com ele, não sei como é que eles estão aqui, se estão na zona de descida ou se não, como na vida real. Mas se tiverem, o Guedes faz muita falta e apenas vai custar 21 milhões. Isto se calhar foi a opção mais estúpida que eu fiz, porque. Olhem a diferença de salário do Guedes para os outros. Guedes está a ganhar 47 mil. Pô, quase o dobro do Rafa, que é o segundo. Pá. Depois vai aumentar o patamar de todos quando tivermos que renovar. O que é bom é que não temos que renovar com ninguém neste momento. Aí, mas isto apagou os números do Guedes. Então depois no fim da época vou ter que fazer as contas. Agora o Arsenal já quer o Sheldrup, estão malucos. Aí o Sporting quer trocar o Trincão pelo Rafa. Também não. Ficam com o Chiquinho e é só na próxima época. Nós vamos tentar alcançar a nossa quarta vitória consecutiva. Vamos ver como é que está o campeonato. Eu não vejo a tabela há algum tempo. Se ganharmos, ficamos com 40 pontos, empatados com o Vitória Sport Clube, a 15 do Porto. Acho que já diminuímos a distância. Para o Braga não diminuímos, mas para o Porto acho que sim. O Porto que ainda nem tem derrotas nesta temporada. Neste campeonato. Nós também só temos uma no campeonato. O problema são os empates. Nós para este jogo com o Casa Pia vamos voltar a meter o Neres a titular. Bora lá, Neres. Acredito em ti, tens que jogar bem. E o resto do 11 fica tipo igual, mas vamos meter o João Neves novo a titular para ele voltar a ter alguns minutos. Morata e António Silva centrais e o resto mantém-se igual. Bora lá golear o Casa Pia. Parece que agora estamos sempre a jogar em casa também. Ainda melhor. Em nossa casa somos imbatíveis. E o grande Musa voltou à titularidade. E o Guedes hoje pode entrar. Voltar a fazer minutos pelo Benfica. Pois e tal Terzic a titular? Nem tinha dito. Terzic é um talento. De outro mundo. Lá vai Tiago Veia. Tiago Veia. Grande passo para Musa. Que manda o chapéu! Aí, ó, moça, manda-me um chapéu como deve ser. Aí, nem sequer estava fora de jogo. Ah, estava assim. Vitar Musa, mete no Rafa. Rafa, tem espaço! Grande defesa. Mas é canto para o Benfica. Alexander Bá. Aí, ó, Ricardo Batista, para lá com isso. Meu Deus. David Neres, mete aqui no Rafa. Rafa, aí, o João Neves meteu-se ali, mas enganou bem a defesa. E Ricardo Batista, mais uma enorme defesa. Bora lá, temos que marcar, já tivemos muitas oportunidades, fogo. Está mesmo impossível. Bora, Rafa. António Silva, mete no Tiago Veia, que vai estar de fora da área. Ah. Ui, que golaço, nem estava a comentar. António Silva, uma bomba lá para dentro. Grande cruzamento de Coxsu e António Silva, não desilude. Papadona, mete no Neres. Neres. Muito bem, para Musa. Segunda tentativa e desta vez também não marca. Último lance da primeira parte. Tiago Veia. Tiago, mete aqui no Rafa. Vai estar e que golaço de Rafa. Já está 2-0. Como esta primeira parte já foi bem conseguida, vamos meter aqui os jogadores que precisam ter mais minutos. Precisam não, mas devem. Vamos meter Prestiani na direita, Rollizer no lugar do Rafa, Gonçalo Guedes. Volta a estrear-se pelo Benfica durante a mesma temporada e Auschner-se médio centro. Para além do Fresneda, lateral direito. Bora lá, Terzic! Terzic! Olha o miúdo!
Terzic, que golaço! Vamos, Terzic! Sempre soube que este Terzic era de outro mundo. Que remate e que golaço de Terzic! Um bocado mal batido o guarda-redes. Pá, ele ainda salvou bem o Casa Pia, mas agora já estão 3 seguinhos. Vai ser a quarta vitória consecutiva. Eu já disse, desde que começou a janela estamos imparáveis. Bora, Prestiani, mete no Rollizer. Rollizer com espaço e estressa, marcar pelo Benfica. 4-0 e Rollizer estressa, marcar. Espetáculo. E primeira assistência também de Prestiani. Mal metemos a equipa como queríamos, contratámos os que queríamos, vendemos os que queríamos. Esta equipa começou a jogar bem. Jogaram um futebol imparável e vamos ganhar a Liga Europa com certeza. O Neves está a fazer também um jogaço. Voltou a ser titular e está a mostrar um grande futebol. Se calhar esse é o Coxo que fica de fora nos próximos jogos. Bora, Prestiani fica com a bola para Fresneda. Fresneda, rola aí, era para o Rollizer. Não era nada disto, calma. Muito bem, João Neves. Para Prestiani com o pior pé. Ah. João Neves recuperou a bola aqui à frente. Ui. Ricardo Batista, mesmo assim, já fez milhares de defesas. Já deve ir nas 20 e tal. Tapete canto para o Benfica. Fresneda. Oh. Beni. Mete no Fernando Andrade. Pá, esta equipa do Benfica está a defender demasiado bem. Eles não conseguem passar. Até porque os extremos estão a ajudar bem. Vamos. Varela. Não estou a fazer nada e já está mais um contra-ataque. Gonçalo Guedes. Mete no Rollizer. Vai devolver para o Gonçalo Guedes. Vamos. Vamos. Primeiro jogo desde o regresso. Será que já vai marcar de novo? Gonçalo Guedes, que golaço! 5 segundos no Estádio da Luz. E Gonçalo Guedes, pá! Ele não devia ter apagado o histórico. E acabou a partida. Para além de serem 4 vitórias seguidas, são 2 clean sheets seguidas. Também é de destacar. Ah, oh, ok. Este jogo contra o Vitória e o Sport Clube é para a taça. Nem pensava que já tínhamos sido eliminados. Vitória Sport Clube tem uma equipa muito interessante. Tem o Jota Silva, Bruno Gaspar, Ricardo Mangas, Tiago Silva, Dani Silva. Ok, não vou dizer todos. Como é óbvio, vão jogar no contra-ataque. Isso já é o normal. Quer dizer, na taça nem sei se vão jogar no contra-ataque, sinceramente. O que é certo é que temos ganhado a mesma e mais uma vez no Estádio da Luz. É o que eu digo, parece que estamos sempre a jogar lá. Basicamente, eu queria rodar a equipa toda. Conseguimos rodar uma boa parte. Há o Otamendi, Tomás Araújo, André Gomes. Não dá para metermos nenhum dos laterais porque o Fresneda e o Terzic estão todos mortos. Pá, não sei como é que não recuperaram nada. Meio-campo, Salazar vai-se estrear a titular com o Coxu, Sheldrup na esquerda, Rafa Cabral e Neres na direita. Acho que é impossível do Vitória ganhar. Podemos ir para a quinta vitória seguida e vamos tentar a terceira clean sheet seguida também. Sendo que o Safir é o melhor marcador desta taça. Sheldrup, mete no Rafa. Lá vai Rafa. Rafa, tem espaço. Com o pior pé mesmo assim marca. Sem ângulo. Bruno Varela, tinhas de fazer melhor. Pá, mas o Rafa, tipo, nunca está cansado. Está sendo a boa o nosso melhor jogador, ainda bem que renovámos com ele. De outro mundo, Rafa, mesmo com o pior pé, isto tinha que. Não aparece a expectativa de gol, mas devia ser muito baixa. Pá, nós vamos para a Liga Europa com toda a confiança, eu acredito que é para ganharmos a Liga Europa. Continuamos com este futebol. David Neres, mete no Arthur. Arthur, está a ver? Ah, fogo, Arthur. Safira contra Tomás Araújo. Safira mete no André Silva. Salazar já está a tapar. Calma. Dani Silva. Ui, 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 ui. Tomás Araújo, todo perdido. E quase que acabava a nossa clean sheet. Nossa série. Vamos com cerca de 180 minutos seguidos. Quer dizer, 180 mais 30. Estamos com 210 minutos sem sofrer golos neste momento. Sheldrup. Cruza para o meio da área. Arthur Cabral. E que defesa de Bruno Varela. David Neres. David Neres mete aqui na direita. Alexander Bá para trás para Sheldrup. Ih, Sheldrup, o que é que foi isso? Estava a contar que isto fosse um gol certo. Arthur Cabral. Lá vai ele. Abre aqui no Bá. Bá muito bem. Está a ver. O Neres. Mau cruzamento, pá. Ui, o Arthur Cabral está lesionado. Quem diria que isso ia acontecer? Bora. Não fez sentido esta frase. Mas metes no Arthur Cabral na mesma, não está aí com a velocidade que é suposto ter. Também ele nunca foi rápido. Sheldrup. Ali o Rafa. Sheldrup. Abre tudo para a direita. Grande passe.
Aí eu estava fora de jogo com. Meu Deus. E Arthur Cabral está lesionado. Vamos lá fazer substituições. Entra a Musa lá para o lugar do Arthur Cabral. Coxu sai para entrar o Chiquinho. Eu sei que ele já está vendido, mas. Vendido não. Vai sair a custo zero. E vai entrar o Di Maria que está com a energia completa. De resto não entra mais ninguém. André Gomes. Ui, ui, ui. O Benfica agora está a pensar que queria aqui a partir de trás. Ah, Chiquinho, o que foi isso? Eu sei que a culpa não foi dele. Bora, muito bem, Chiquinho a recuperar. E agora o Benfica vai tentar matar o jogo. Rafa, está a ver ali o Pitar Musa. Pitar Musa acelera. Ele é rápido. Ele é grande, mas é rápido. Ui, ui. Villanueva ficou todo perdido. E Pitar Musa marca e dá a vitória ao Benfica, que segue para o Jamor. Pá, o Villanueva ficou mesmo todo perdido. Como estavam 3 para 2, ele ficou ali. Não foi à bola nem nada e o Musa teve tempo para tudo. E o golaço. Ui, João Mendes. João Mendes tem espaço, manda por cima. Pitar a Musa. Ui, olha o Rafa. Olha o Rafa, esta defesa do Guimarães já está mesmo a dormir. Rafa mete por cima e já está. Golaço. Golaço de Rafa, só mais um na temporada. 270 minutos sem sofrermos golos. 5 vitórias seguidas. Este Benfica já não é o mesmo. Que golaço de Rafa. Agora parece que já só sabemos golear, mas é porque estamos sempre a jogar no Estádio da Luz. Estamos no Jamor. Continuam todos os troféus em aberto, praticamente menos o campeonato. E no próximo jogo vamos enfrentar o Porto e o Betis. O Porto que ainda não tem derrotas no campeonato e o Betis que é para despacharmos da Liga Europa. O vídeo de hoje vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau!